quem sabe assim disse Ezequiel. No vale de ossos secos a Deus, Ezequiel no seu temor, em poucas palavras liberou sua libertação. Pois Deus se agradou da resposta que ele lhe deu. Deus pergunta a Ezequiel, e pergunto mesmo pra você, qual será a sua resposta? Se você sabe que quem sabe é Deus, profetize em sua família. Nenhum mal pode vencer, porque o Senhor Jesus em sua vida tem todo o poder. Ezequiel profetizou, e um exército em um vale se formou, porque sabia que quem sabe é Deus. Ezequiel, no vale de ossos secos a Deus. Ezequiel, no seu temor, em poucas palavras, liberou sua libertação. Pois Deus se agradou da resposta que ele lhe deu. Deus pergunta, Ezequiel, e pergunto mesmo pra você: qual será a sua resposta? Você sabe que quem sabe é Deus, profetize em sua família. Nenhum mal pode vencer, porque o Senhor Jesus em sua vida tem todo o poder. Ezequiel profetizou, e um exército em um vale se formou, porque sabia que quem sabe é Deus. Você sabe que quem sabe é Deus, profetize em sua família. Nenhum mal pode vencer, porque o Senhor Jesus em sua vida tem todo o poder. Ezequiel profetizou, e um exército em um vale se formou, porque sabia que quem sabe é Deus. Quem sabe é Deus em sua vida. Quem sabe é Deus.